Olá, gente, boa tarde. E aí, vamos começar essa saideira da campus? Bem, oi, eu sou Alan, eu sou estudante de ciência da computação lá na Universidade Federal da Bahia e estudo também algoritmos e gamificação, interação humano-computador, tudo isso que tem a ver com games. Também gosto bastante de software livre e defendo essa causa. Atuo lá na coordenação de redes e infraestrutura do STI, também da UFBA. E já desenvolvi aí para Mozilla e também para a comunidade do Inkscape, todas as comunidades que eu faço parte e alguns outros projetos de software livre aí. Bem, o nome dessa palestra é Desenvolvendo Games com Software Livre. Mas e o que é software livre? Bem, todo software é considerado livre se ele respeita 4 liberdades. Dentro dessas liberdades está a liberdade 0, de executar aquele software, a liberdade 1, de estudar como aquele software foi implementado. No caso, para você estudar, você precisa de acesso ao código-fonte do programa. Você tem a liberdade de redistribuir, se você está utilizando um software livre, e também de modificar e passar adiante essas modificações que você, como programador, fez dentro do software. Mas isso significa que se eu criar um jogo com software livre, eu preciso necessariamente disponibilizar o código do meu jogo ou minhas artes de forma gratuita, livre, que qualquer pessoa pode pegar e utilizar? Não. Não necessariamente. Aquilo que você criou é uma propriedade intelectual sua. Então, não tem como você compartilhar uma obra artística, literária, musical. A sua criatividade, ela é sua. Aquilo como você utilizou a ferramenta também é uma forma sua de criar seu jogo. Porém, se você utilizou a ferramenta livre, você só utilizou a ferramenta livre, você não disponibilizou o seu conteúdo de maneira livre. Então, dá sim para ganhar dinheiro desenvolvendo com software livre, jogos com software livre. Dá também para você compartilhar o seu código para que outros contribuam e juntos vocês criem esse jogo maravilhoso que vocês têm em mente. E quais são as vantagens de desenvolver um game utilizando software livre? Basicamente, você não tem custos, já que a maioria dos softwares livres são gratuitos, então já vai dar uma melhorada aí no seu bolso. Você pode aprender, e toda a comunidade de software livre é baseada em colaboração. Então, quando você precisar, você vai ter pessoas dispostas a ajudar no seu game, na criação do seu game. Bem, e na hora que você está criando o seu jogo, você tem que evoluir junto com o software que você está utilizando. O software livre, ele dá uma liberdade de você projetar uma coisa na sua mente. Eu quero desenvolver um jogo com tal característica. Porém, a engine que eu estou utilizando não me oferece a possibilidade de eu adaptar e colocar essa característica. Com um software livre, você pode evoluir o software que você está utilizando como programador para uma nova versão desse software que oferece suporte para a característica que você deseja. Essa é a grande flexibilidade do software livre, é o grande diferencial dele. Bem, o que o software livre tem a oferecer no desenvolvimento de jogos? Bem, eu acho que todo mundo aqui já ouviu da biblioteca aberta, OpenGL, que é bastante utilizada para quem desenvolve. Tem engines 2D e 3D, aí várias, que a gente vai entrar em algumas famosas e mais algumas mais um pouquinho para frente. Bibliotecas livres de recursos, tanto visuais quanto áudio.
quanto bibliotecas de física e várias APIs aí que servem para vocês comunicarem até com software proprietário. Então, é muito flexível você desenvolver jogos com software livre. Bem, mas quais são esses programas, pelo menos os mais famosos, que desenvolvem, que a gente, como desenvolvedor de jogos, utiliza para desenvolver? Bem, tem o Blender, que é um bastante famoso. Ele é um programa de renderização, é também um motor de jogos. O Blender é quase um bombril, tem mil e uma utilidades o Blender. E bem, mas focando na nossa palestra, o desenvolvimento de jogos com Blender, ele é caracterizado pelo seu motor de jogos, o Blender Game Engine. Tem também um outro que também é bastante utilizado, que foi criado por uma subsidiária lá da Disney, Panda 3D, que ainda, apesar de ser pouco utilizado hoje, ele já foi muito utilizado e continua a comunidade oferecendo suporte para esse software. Claro, tem o motor de física Allegro, que é muito, muito, muito utilizado, não só para games, mas ele tem uma participação especial no desenvolvimento, na comunidade que desenvolve lá. Alguns aqui, bem específicos, o Loft 2D, que é a engine para criação de 3D, bem fácil aí, escrito em Lua, e é um bom ponto de início para quem está começando. E tem também a Open Game Art, que é uma biblioteca onde você pode encontrar vários recursos gráficos, recursos de imagem, de som, de vídeo, para incrementar o seu jogo, todos licenciados aí na licença Creative Commons. E o GitHub, ele tem um repositório com várias game engines, e todas elas livres aí, uma exceção ali para o Crytek, para a CryEngine, que eu não sei muito bem como é que ela ficou, já que ela abriu o seu código, mas meio que não respeita aquelas quatro liberdades. E vocês perceberam que tem vários aí, com certeza você vai encontrar um específico para o jogo que você quer criar. Animação demorada. Alguns exemplos de jogos que foram criados utilizando software livre, e esse em específico, o Zero AD, ele tem um código aberto, foi criado de forma colaborativa pela comunidade. Outro que foi criado foi o Torchlight. Esse daqui já tem um código fechado, mas foi criado com uma ferramenta livre. Então, e teve um sucesso aí comercial, que rendeu algum dinheirinho aí para a desenvolvedora. Então, mas como é que a gente começa realmente a desenvolver games com software livre? Bem, eu acho que o caminho mais fácil e mais viável que a gente tem é entrar em alguma comunidade. Uma das maiores, se não a maior, é a da Mozilla. E ela trabalha com Open Web Games, que é tipo um repositório de games abertos dentro da Mozilla Developer Network. Então, a colaboração é sempre a palavra-chave quando se fala em desenvolvimento numa comunidade de software livre. É onde você vai encontrar pessoas que vão responder suas dúvidas, é onde você vai encontrar pessoas que vão ajudar com o seu código, é onde você vai encontrar suporte para aquilo que você precisa, e isso tudo sem depender de uma empresa maior, de um patch de atualização, até porque você mesmo pode realizar as modificações e compartilhar com a própria comunidade. Bem, e localmente, como eu faço isso? Aqui em Salvador, a gente tem algumas comunidades que trabalham com desenvolvimento de jogos, não só com software livre, mas que podem oferecer algum suporte para quem está iniciando e quem quer
conhecer mais o projeto. Um deles é um indigente lá da Universidade Federal da Bahia, que trabalha com jogos, modelagem 3D, e o Comunidades Virtuais da UNEB, agora meio IAC, que é comandado pela professora Lynn Alves, e que podem, assim, oferecer algum suporte sobre jogos, desenvolvimento de jogos, artes gráficas para jogos. E bem, e para finalizar, eu quero deixar essa frase que é para libertar sua criatividade, porque o que define o que é um jogo é justamente a criatividade do programador, do game designer, de definir o que aquilo vai ser e como aquilo vai ser construído. Ok? Alguma pergunta? Quem é? Agora a gente abre para o debate. Quem vai perguntar? É esse daqui, o Lanterna Verde. Lanterna Verde? Oh, meu Deus. Moscou. Boa tarde. Boa tarde. Primeiramente, parabéns pela palestra, tá? E, assim, a pergunta que eu tenho é falar sobre uma engine que eu conheci, né, que ela tanto desenvolve para 2D quanto 3D, que é a Godot. Em relação às quatro liberdades e ao software livre, eu queria perguntar se essa engine é uma das software livre que... Sim, sim. A gente tem um pouco de assim, existem dois modelos, vou falar. O modelo mais comercial, o modelo que grita mais pela liberdade. O modelo que grita mais pela liberdade é o modelo que a Free Software Foundation, que o Richard Stallman, ele... assim, está na frente. E o modelo que grita mais pela forma comercial é os modelos adotados pela Canonical, pela Mozilla, entende? Então, o Godot é realmente considerado software livre. Tanto esses dois são considerados software livre. Só que ele é mais... dependendo da licença de algumas mídias que ele utiliza, porque o motor utiliza uma, o de física é outro... E, dependendo das partes do programa, ele vai ser considerado open source ou software livre. Os dois são software livre, entende? Porém, ele restringe mais um pouquinho, porque ele fala, toda modificação que você fizer aqui, você tem que compartilhar com a mesma licença. E o outro é mais aberto. O outro fala, se você fizer qualquer modificação aqui, você pode fechar até o código inteiro, se você quiser, e compartilhar isso daí. Entende? O seu software não vai ser livre, mas o pai dele, o que fez, vai ser livre. O Godot, ele tem meio que a mistura desses dois aí, nas bibliotecas dele. Boa tarde, sou Felipe. Boa. A minha dúvida é a seguinte, eu não conheço quase nada disso aí que você falou, né? Você sabe, a gente é amigo. Mas existe assim, algum software livre que ele tem uma intenção de ser, ao mesmo tempo, educativo para um público mais jovem? Nesse momento, você conhece alguma? Para, por exemplo, trabalhar com adolescentes em uma escola específica para criar um jogo para ensino de línguas. É isso, tem os softwares de criação de jogo. Agora, o rumo que você vai tomar para ele pode ser um jogo de ação, um jogo de aventura, um jogo educativo. É livre. O software é livre, a sua criatividade também, entendeu? Aí você cria da maneira que você desejar. Boa tarde. Boa. Eu queria comentar o seguinte. No momento, estou fazendo um curso de design gráfico e, posteriormente, quando eu concluir, eu pretendo fazer um curso de game design. E só uma perguntinha, você já jogou RPG de mesa? Já. Pois é. Calma aí, qual nerd nunca jogou RPG de mesa? Levanta a mão e me dê a credencial, você está expulso da campus. Vá. Ah, mas você não é nerd. Vá. Está aqui de intruso. Enfim. Por conta de vários acontecimentos que não vale a pena comentar, eu acabei criando uma campanha com um enredo muito intrincado
Só que eu tentei mestrar ela para 3 grupos diferentes e não consegui nenhum deles. E eu desisti de mestrar. E agora eu criei um projeto que eu vou transformar aquela campanha em um jogo mesmo. E eu quero fazer esse... Pretendo pelo menos tentar fazer esse jogo sozinho. E... Sozinho? Sim. Alone, né? Uhum. Sem comunidade nenhuma. É, sem equipe, na verdade. Você tem dinheiro? Não, por quê? Porque criar jogo geralmente é custoso. Você vai criar um jogo AA, um jogo lá, você vai precisar. Sei lá, a Nintendo tem 100 mil funcionários só para criar um jogo do Mario. Eu acho que deve ser carinho pagar uns programadores desses. Não, eu mesmo pretendo estudar a respeito e desenvolver o jogo mesmo. E a plataforma que eu peguei para usar é justamente essa a Godot. Godot. E Godot tá em ascensão, esse daí é incrível. Assim, eu já vi alguns. E como você, obviamente, é um especialista da área, né? Teria alguma dica, algum incentivo para um iniciante como eu? O melhor incentivo que eu tenho... Cadê o negócio, gente? Foi embora. Olha, travou o computador. O melhor incentivo que eu tenho é... Não. O melhor incentivo que eu tenho é entre numa comunidade. O Godot com certeza vai ter uma comunidade lá de desenvolvedores do Godot, de desenvolvedores de games que utilizam o Godot, desenvolvedores, sei lá, da biblioteca de física do Godot, entendeu? E tem várias hierarquias dentro desse projeto maior aí. Entre, contribua, leia os códigos, não tenha medo de fazer commit lá, se tiver ruim, não vai ser aceito, mas você não vai ser criticado, não vão jogar pedra, acho, entendeu? Porque eu não conheço a comunidade. Mas se envolva na comunidade de quem desenvolve com coisa, que você pode ter na certeza que eles vão responder a maioria das suas dúvidas. Boa tarde. Boa. Railson. Quero só fazer uma pergunta mais do seu conhecimento. Tem algum software livre para desenvolvimento de games baseado em redes neurais, hoje em dia? Rapaz, você pode criar. Eu não conheço. É isso, mas eu já tenho um projeto para criar. Porém, aí, ó, eu quero a inovação. Algo, falou, perdeu eu a quero inovação. Algo que olha o tanto de já programador aqui. Ó. Uma base para eu poder me contextualizar e poder desenvolver em cima dessa plataforma. É isso, que eu conheço. Eu conheço alguns programas de inteligência artificial, mas que são todos com código fechado. Agora, esses com código livre, realmente... Na verdade, para você adentrar com machine learning dentro de um projeto de game seria bem interessante. Né? Eu não sei qual é o seu projeto, mas machine learning seria essencial para um jogo de RPG, por exemplo. Você aprender as características, pegar as features, transformar em labels, onde você entende os itens que o cara mais pega e dificulta cada vez mais a dificuldade do jogo. Isso seria interessante. Mas uma pergunta novamente sobre Godot. Godot é um software livre. Eu estou usando bastante ele. E eu sou programador e eu estou querendo entrar nessa indústria de games, apesar de ser um gamer, né? Então, é o seguinte. A pergunta é a seguinte. A maior dificuldade que a gente tem agora é realmente reunir essas equipes. E eu quero... Achou uma. Eu quero, exatamente. Oh, conexões. Equipes locais. Então, para você, o que você recomenda? Uma pessoa que está começando agora, aprendendo agora do zero, com um escopo na cabeça. Você recomenda não só apenas a comunidade virtual, mas localmente. O que você recomenda fazer, entendeu? Porque eu sou estudante e gostaria de uma equipe local física para a gente planejar, trazer todo o escopo. É isso. Você é de Salvador? Sou de Salvador. Então, tem a comunidade virtuais, que é coordenado aí pela professora Lin Alves. Tem um grupo indigente da UFBA, que é coordenado pelo professor Rodrigo Rocha. E eles meio que estão aqui na frente dos jogos digitais aqui na Bahia. Inclusive, os jogos de comunidades virtuais, seu Felipe, ele é... os jogos comunidades virtuais, ele é inclusivo, ele é... Assim, ele tem uma tendência a criar jogos educativos. Entende? Aí ele é bem, bem divertido. Agora, específico para o seu projeto, eu acho que você deveria se reunir com seus amigos programadores. Eu acho que
que a melhor ideia é reunir um grupo de amigos aí e botar o jogo para frente. Ferramentas vocês têm, conhecimento a gente adquire. Ah, tá aberto aí para todo mundo, né? Aí, ó. Olha lá, o cara falou que depois esqueceu o e-mail e sua conta do PayPal. Ah, melhor PicPay, né? Tranquilo. Depois a gente, quem quiser ir conversar mais tarde, eu tô aí em cima, a gente dá uma palhinha. Muito obrigado, viu? Prazer pela palestra. Aquela menina, quem é? Tá indo. Boa tarde. Boa. Eu sou Mirna. Eu faço licenciatura em computação e eu queria saber qual é o software livre que você recomenda para uma aula para me ensinar desenvolvimento de jogos através desse software livre. Ah, meu Deus, que fofinha. E esse seu sotaque? É de eu quero seu e-mail, ele gritou ali. Aí, tipo, que seja bem didático. Scratch. Scratch, ele vai ensinar programação de uma maneira lúdica. Assim, é meio, sabe, é infantil. Ele está muito utilizado, mas é porque é o melhorzinho para ensinar. Você não quer de maneira lúdica para os seus alunos, assim, arrastando e colando, sem aquela tela preta, verde, azul, uma coisa colorida, com os gatos pulando. Ensinar jogo com Scratch é a coisa mais fácil. Você vai conseguir ensinar. Assim, pelo menos a lógica de programação, você vai conseguir ensinar com Scratch. Quer de novo? Poxa. Não, é só uma opinião para ela, para ensinar mesmo. É uma dica, se você quiser conversar depois, eu fui professor do Super Geeks. E se o IFO voltar da criança mesmo, o ensino é um escopo totalmente diferente. Entendeu? O Scratch do MIT é um conceito perfeito. Melhor. Mas também tem o code.org para a gente ensinar a lógica tem de programação. Mas o code.org é meio que baseado no Scratch, não é isso? Na verdade, não é baseado no Scratch. Ele é arrastar, colar? Então, é de blocos. Programação de blocos. Então, programação de blocos é muito mais lúdico, como você disse. Então, esses softwares, entendeu? Khan Academy, code.org e o Scratch. São perfeitos. Scratch. E aí? Ninguém levantou a mão, dou-lhe uma, dou-lhe duas. Ok, gente, então foi isso. Muito obrigado e curtam aí o final da Campus Party.